Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e hoje eu estou no paraíso. Fala galera, vocês estão bom? Eu não estou no paraíso nada não, estou em uma cidade grande. Uma cidade que está se formando, Minecraft SimCity para mais um episódio. Todo mundo bate o pé e bate a mão. Uhul! Uhul! Tá, parei. Vamos focar hoje, vamos focar galera. Você curte Minecraft SimCity? Você já sabe, cara, deixa seu joinha debaixo do vídeo. A meta de hoje é 10 mil likes, conto com o apoio de vocês. Então você que gosta do Minecraft SimCity, você quer que a série continue, meu amigo camarada, não esqueça de deixar o seu like likeoso aí. Vamos pra nossa meta linda, maravilhosa de 10 mil likes. Vamos que vamos. O que faremos hoje, galera? Sem enrolação, nós faremos uma sorveteria, pessoal. Sim, vai ser uma sorveteria baseado nessa imagem que vocês estão vendo aí. Eu procurei por sorveteria no Googlão nosso de cada dia nos dá hoje e achei isso aí, galera. Eu acho que ficou uma sorveteria legal. Não vai ser 100% igual, né, pessoal? Vou só mais ou menos basear no formato, nas cores e tudo mais. Ok, ok. Combinado? Ok. Bom, eu vou começar aqui, pessoal, aumentando um pouco essa calçada aqui. Por quê? Porque eu quero fazer uma pequena área pra galera poder sentar do lado de fora, que nem a gente fez no Starbucks. Então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou vir aqui, vou contar aqui quanto que deu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, velho, preciso disso tudo? 3, 4, 1, 2, 3, 4. Acho que só isso aqui tá bom, velho. Será que precisa de mais que isso aqui? Sei lá, mano. Vamos ver. Nós ver, galera. Nós vamos ver. Vamos lá, vamos quebrando a terra. Quebrando a terra. Crianças não desmatem. Vamos lá. Cara, dá pra ver do outro lado da cidade lá, pessoal. Olha só a nosso estacionamento, né? De caminhões. Vamos lá. Ok. Ok. Preenchendo isso aqui. Estamos quase terminando. Mais um pouquinho de paciência. Maravilha. Maravilha, meus amigos. Vamos que vamos. Vambora, galera, ó. Como vocês viram na imagem, tem branco, tem vermelho. Ok. A gente vai fazer o seguinte. Será que assim fica legal? Eu já tô mudando o projeto. Não, eu vou afastar um aqui, ó. Pera aí, ó. Aí aqui, um, dois. Nossa senhora, isso, bota terra mesmo, Jess. Isso que você tem que fazer. Pera aí, pessoal. Um, dois, três. Um, dois, três. Mais um. Ok. Ok, ok. Maravilha. Aqui vai vir uma porta com três blocos também. Então vamos ver aqui. E galera, realmente eu espero que vocês estejam gostando do rumo que a cidade está tomando e tudo mais. Cada episódio eu tento fazer uma construção diferente para não ficar repetitivo demais, né? Então, de coração mesmo, espero que vocês estejam gostando, beleza? Por isso que eu sempre falo, galera, tá curtindo, deixa seu like, cara. É muito mais fácil pra mim saber se vocês estão curtindo ou não pelo número de likes. Se eu vejo bastante like, além de me deixar muito feliz, eu falo, pô, a galera tá gostando. Então, tá bacanudo. Cara, será que... A sorveteria, galera, não precisa ser muito grande, não é verdade? Então eu acho que tá bom. Eu posso pegar aqui, ó, uma lã azul e branca e fazer aqueles todos que eu sempre faço, né? Eu não consigo ficar sem eles. Aí a gente fica com uma mistura de branco e de azul. Vai ficar legal. Ah, cara, tá ficando agradável ela. E, pessoal, lembrando, eu estou me baseando naquela imagem que vocês viram. Mais ou menos, tá? É mais ou menos. Eu acho que eu vou pegar esse Stone Bricks. Vamos ver isso aqui. Ah, não, não fica legal, não. Não, deixa desse jeito mesmo, pessoal. É tipo assim, mais nas cores e um pouquinho no formato, tá? É só um pouco no formato. Aqui a gente põe os painéis de vidro. E galera, algumas portas das nossas construções eu coloco porta normal do Minecraft. Outras eu faço porta de vidro. E eu acho que aqui combinaria mais uma porta de vidro, entendeu? Tipo assim. Não, você não. Isso. Isso, garoto. Beleza aí, galera. Aí agora a gente pega uma cerquinha qualquer. Cara, eu acho que vou pegar com de alaranjado a caça. Vai ficar mais interessante. Vai combinar mais ou menos com vermelho, entendeu?
Aí, galera, olha como tá ficando a faixa da nossa sorveteria. Bem agradável, eu tô curtindo. E vocês? Vamos tentar fazer umas mesinhas aqui do lado de fora, como eu falei que eu queria fazer, galera. Deixa eu ver como que eu fiz essa aqui. Ok. Tá, beleza. Vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai colocar aqui... duas mesas assim. Como é que eu fiz as cadeiras mesmo? Tá, beleza. Não, eu vou vir mais um pra cá, isso. Aí eu ponho aqui... Wooden Plash Plate. Ok. Aí aqui, a gente pode manter o estilo de acácia. Será que fica legal com a... Deixa eu ver. Porque como é uma sorveteria, eu acho que seria interessante ser coloridona, entendeu, galera? É, pode ser. Eu tô meio em dúvida, vou ser sincero. Eu não sei se eu gostei, não. Mas vamos terminar isso aqui, pessoal. Vamos ver aqui, ó. A gente vem aqui. Coloca aqui. Aqui eram três cercas? Três cercas. Beleza, a gente pega esse slab também. Nossa, eu me perdi aqui. Volta, isso. Aqui, ó. E aqui, assim, a gente vai pegar o fio, a linha, né? A linha. Vamos pegar aqui um carpete vermelhinho. Aê, galera. Só que eu não gostei muito da variação de cores, não, pessoal. Eu vou fazer tudo de madeira mesmo. Então, pera aí. Com a mesma madeira que eu quis dizer. Só vou deixar essa cerca mesmo desse jeito, ó. Essa cerca aqui do todo, né? E vou pegar aqui agora o slab e vou voltar ao normal. Eu não gostei muito da variação de cores, entendeu? Teve muita variação aqui. Eu não achei que ficou agradável. Assim fica melhor. Tudo uma cor só, entendeu? Mas aqui a gente pode fazer o seguinte. A gente pega aqui a cerca, certo? A cerca, certo? Pega a cerca certo aqui. Põe aqui, aqui. Pam, pam. Pam, pam. Vai, vai. Que trapdoor rebelde? Olha isso. Caraca, mano, o trapdoor tava rebelde ali. Ok. Sabe o que eu pensei, galera? A gente vai fazer o seguinte, fazer a mesma coisa, certo? Deixa eu pegar aqui o fio. Tive uma segunda ideia, galera. Olha só. Aqui assim, a gente deixa eu limpar. E vou pegar o carpete azul, escuro e o vermelho. Fazer assim, ó. Que tal? Eu acho que ficou agradável, de verdade. Eu vou fazer isso, ficou muito agradável, galera. Beleza, consegui fazer uma área de entrada aqui do jeito que eu queria. O telhado da nossa construção não tem muito segredo, galera. Eu vou pegar aqui, fazer o mesmo tipo de teto como eu faço em todas as construções aqui. Só que eu vou pegar mais uma cor diferente pra ficar bem colorido. Mas tem que ser uma cor que ainda assim tenha a ver com a construção como um todo. Então, eu vou pegar ou essa argila de ciano ou a azul branco. Azul branco. Meu Deus, o que eu falei? Me desculpem. Deixa eu ver aqui, pessoal. Qual que ficaria melhor? Ciano. O azul claro. Jess, seu doido. Vou falar as coisas esquisito. Galera, eu tô em dúvida. Eu não sei. Ciano. Acho que eu vou ficar com azul claro, galera. Porque eu até pensei em fazer isso aqui que eu tô fazendo agora. Mas eu não sei se ficou muito... Não, cara, porque ficou agradável, não ficou, galera? Cara. Eu não sei, galera. O que vocês acham? Deixa eu ver até outra cor aqui. Não, eu acho que eu vou deixar desse jeito. Porque sorveteria é legal ser coloridona assim mesmo, sabe? Aqui, eu ainda tô pra decidir se eu vou fazer uma construção colada. Eu acho que eu vou. Então, se for colada... Aqui tem que ser parede simples. Né? E aqui... Eu não posso pensar muito aqui. Eu não decidi se isso aqui vai ser construção colada. Talvez seja. Eu vou deixar desse jeito aqui então. Bem básico por enquanto, tá, pessoal? Aqui, ó. A gente vem aqui. Pam, pam. Ok.
Vou deixar desse jeito por enquanto, tá? Eu não vou fazer o teto ainda porque fica mais fácil de vocês verem a decoração interna, entendeu? Galera, e sorveteria, é até sacanagem fazer uma sorveteria, sabe por quê? Porque tá um calor, pelo menos aqui em BH, Belo Horizonte tá um calor do capiroto, galera. Diz aí na cidade de vocês como que tá o clima, se tá frio, tá quente, sério. Aqui tá muito, muito, muito quente, sério, não é brincadeira. Vamos terminar isso aqui, lembrando, por enquanto eu não vou fazer o teto, fazer assim como fiz a loja de roupas. Eu não pretendo fazer teto ainda. Ok, vamos lá. Ok. Ok, ok. Seria interessante eu fechar aqui. Cara, não sei, eu posso usar esse espaço pra colocar uma parede de cor diferente. Por que não, né, pessoal? Mas a sorveteria, pelo menos do lado de fora, tá pronta. Não, pera, galera. O Rei Keralis, o meu enorme ídolo, me deu uma ideia. Uma vez ele fez, pessoal, um caminhãozinho de... um carrinho de sorvete, né? Um ice cream truck. E ele acabou de dar uma ideia sensacional, galera. Vou fazer isso aqui, ó. Ó. Ficou aqui tudo errado, pessoal. Perdão. Perdão. Mas já estou corrigindo. Não, ficou muito distante. Aqui, ó. Isso aqui tá melhor. Deixa eu ver. Se eu colocar aqui... deixa eu ver o posicionamento. Não, não. Podia ter sido... não, é aqui não. É isso aqui. Essa aqui é a casquinha do sorvete. Tá, vamos pegar aqui agora cores de... não, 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 esse não. Rosa. Pegar aqui e o marrom. Deixar assim por enquanto. A gente põe aqui. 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 Ah, isso aqui ficou legal, galera. Aí, ó. Um símbolo de sorvete, né, pra nossa sorveteria. Ficou bem legal. Eu não sei se eu deveria colocar um pouquinho mais alto, mas eu vou deixar assim por enquanto. E agora eu vou fazer la decoración interna. O chão da nossa sorveteria, eu fiz uma variação aqui de argila branca com argila laranja, ok, galera? Só que nessa parede que eu achei que eu ia deixar livre pra poder fazer outras coisas aqui, colocar uma parede de cor diferente, eu decidi que eu não vou fazer isso mais não. E vou simplesmente colocar aqui da mesma cor, porque é uma parede agradável, né, pessoal? Uma linha embaixo vermelha e o resto branco. Então ficou agradável desse jeito, vou deixar assim. E agora a gente vai pra uma parte muito divertida, que é fazer a bancada da sorveteria. Vocês conseguem imaginar como eu faria? Se liga só, eu vou pegar o bloco de vidro e vou pegar a argila de várias cores pra simular o sorvete. Então vamos lá, pegar várias cores aqui. Pegar aqui, a gente pode pegar esse ciano também. E o marrom, né, chocolate. Vamos ver, ó. Aí a gente vem aqui, olha, nessa linha aqui vai quebrar. Opa, você não, você fica aqui. A gente vai quebrar aqui, quebra tudo, ok? Vai fazer o seguinte, pessoal, a gente põe aqui uma cor, depois põe assim, tá vendo? Vocês já vão entender por quê. Aí, tá vendo, ó? Aí agora, a gente vem aqui e coloca os blocos de vidro, olha só. Fica parecendo que a gente vê aqui os sabores dos sorvetes. Aí é só a gente fazer uma bancada aqui com um carpete. Será que um carpete vermelho ia ficar muito gritante, galera? Ou ia ficar de boa? Cara, pior que fica legal, eu acho. O que vocês acham, galera? Eu até pensei em colocar branco, originalmente ia ser branco. Mas vermelho assim até ficou agradável. Aqui, infelizmente, a gente vê as argilas, pessoal, mas por falta de espaço... não tem como a gente fazer muita coisa, né? Mas enfim, vamos continuar aqui. A gente vem aqui. Cara, eu acho que eu vou tirar. Não, não. Tá muito gritante. Vai. Vamos colocar branco mesmo, que é uma cor de bancada. Faz mais sentido. Aí, tá. Vai. Branco assim, ficou mais suave. Por que que acontece? A gente já vai utilizar os assentos aqui. Vão ser de slab de quartzo e as mesas vão ter carpete vermelho, entendeu? As nossas mesas aqui. Para a galera... assentar, olha só, a gente põe aqui. Beleza. Aqui eu vou fazer aqui. Beleza. Aí agora o encosto, a gente pode pôr encosto vermelho de banner. Ou azul, sei lá. Vamos deixar tudo vermelho, vai. Vamos deixar tudo vermelho. Fica bem agradável. Eu tava pensando também em fazer uma combinação de quadros, como eu sempre faço aqui. Talvez fique legal. Começando por aqui, ó. Nu!
Cara, se eu... Não, dá, deixa daquele jeito. Pera. Eu queria pegar uma de 4 blocos, isso. Não, mas eu não gostei desse quadro em específico. Eu não achei que ficou agradável. Pera. Não. Não. Tem um vinho aqui, né? A taça de vinho. Não sei se combinaria, mas... É, vou deixar desse jeito aqui. É isso, pessoal. Eu acho que eu acabei a decoração. Uma decoração rápida e simples de ser feita. Pensar aqui, galera. Sem fazer isso aqui, sei lá, cara. Cadê o slab de quartzo? Cara, um, dois. É meramente decorativo isso aqui, viu, galera? Eu gostaria de colocar painel de vidro aqui, mas eu não consigo colocar. Quer ver, ó? Opa, pegar uma jukebox sem querer. A gente pega o painel de vidro e faz isso aqui, ó. Não fica. Tem um código no Minecraft, eu acho, que faz ficar, mas eu não sei. Estou com preguiça de saber qual que é. Então eu vou deixar assim. Vou pegar você. Você. E você, é, você branco. Uma decoração só pra dar um preenchimento na parede mesmo, tá, pessoal? Nada demais, não. E aqui seria interessante eu tampar isso aqui agora, ó. Vem aqui, ó. Não, aqui não. Aqui tem que vir a lã, né? Vou fazer o seguinte, ó. Tampa aqui primeiro, né? E depois a gente vem aqui por cima e tampa com a nossa querida lã cinza escura. Então tá aí a nossa sorveteria, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de como ela ficou. Decoração simples, fácil de ser feita. Vocês podem muito bem fazer a sorveteria de vocês. E eu achei que a parte externa, a construção em si, ficou muito agradável, galera. Gostei demais da fusão de cores que eu fiz. O vermelho com o branco, com o azul escuro, com as cores ali de azul claro e ciano. O sorvetinho aqui na ponta. Olha só esses todozinhos coloridos. Eu gostei de verdade. E se você curtiu também, não esquece de deixar o seu like maroto aí pra apoiar o feedback do vídeo. Conto com o apoio de vocês, pessoal. Vamos pra uma meta aí de 10 mil likes, se vocês puderem me ajudar eu agradeceria bastante mesmo. Então você que curte Minecraft SimCity, só deixar seu joinha aí debaixo do vídeo que ajuda demais da conta, galera, muito mesmo. Eu gostaria também de convidar você que não é inscrito aqui no meu canal, cara, pra se inscrever. Tem muita coisa legal que eu tenho certeza que você vai curtir aqui, beleza? Então se inscreve no canal, tem muita coisa legal mesmo. E se você também puder favoritar e compartilhar esse vídeo, eu agradeceria bastante, porque isso ajuda muito na divulgação do canal, beleza? De pouco em pouco, a nossa cidade vai ficando cada vez maior. Eu espero que vocês estejam gostando de como ela tá ficando. E é isso aí, pessoal. Até a próxima. Falou e fui pra todos vocês, galera. Um grande abraço. Tamo junto, meus amigos. Fui!